Você lembra quantas vezes já deu a volta por cima e mostrou para aqueles que queriam ver a sua derrota que a sua determinação é maior do que qualquer problema. Cada vez que você se recusou a desistir, desafiou as expectativas e superou as adversidades, você provou a si mesmo e ao mundo a sua capacidade de triunfar. Não deixe que as dúvidas dos outros o impeçam de alcançar seus objetivos. Use cada desafio como combustível para sua jornada e continue mostrando ao mundo a sua força.